Eu particularmente fico pensando que a nossa pressa é de avisar que nós estamos vivendo. Nós temos medo de que o que a gente está vivendo no momento não nos baste. Então a gente precisa dividir em mil vezes para ver se a gente acredita que nós estamos vivendo. E o que é interessante é que enquanto nós estamos avisando que estamos vivendo, a gente não vive.